Fala, pô, e aí galera do YouTube, aqui quem fala é o Vinícius Matheus e hoje eu trago mais um vídeo aqui pro canal Vem Game Droid, galera. E bom, galera, neste vídeo aqui eu trago pra vocês, rapaziada, a evolução aí dos games de Naruto para celular Android, beleza? Então, mano, já vai deixando seu like que é muito importante, beleza? Se é a sua primeira vez aqui no canal, não se esqueça de estar se inscrevendo. Tamo rumo a 600 mil inscritos aí, é muito importante a sua inscrição. Então ajude o canal, se inscreva aí. Tamo junto demais, rapaziada. Bom, mano, hoje nesse vídeo aqui a gente vai ver como começou a história dos games de Naruto para Android, né? E, rapaziada, vamos ver o decorrer da trajetória dos games de Naruto que iniciaram em 2016 até 2021. Vamos ver como é que tá aí os jogos de Naruto para Android. Evolução desses games aí para celular, fechou? Então, mano, o vídeo tá muito da hora. Se você curtir esse tipo de conteúdo, já deixa o likezão aqui embaixo. Muito importante, beleza? Compartilha pra dar uma moral pro canal. Você deixando o like ajuda também na divulgação, fechou? Então chega de enrolação, mano, todos os downloads desses jogos vão estar aqui na descrição pra vocês. Só jogos oficiais, beleza? Então tamo junto, chega de enrolação, bora pro vídeo. Eu sou Narutinho, tá ligado? Só que é Halloween. Se você quiser, você pode vir. Ao Kagebunshin, sério, carrega Kurama em mim. E o modo Senin, minha bag tá cheia de din. Essa Narutinho. E rapaziada, abrindo aqui a nossa lista, temos ele, Naruto Shippuden Ultimate Ninja Blazing. É o primeiro jogo da série aí para celulares, beleza? Para smartphones da série Ultimate Ninja, beleza? É um game de RPG e ação aí, ó, baseado em Naruto Shippuden, publicado pela Bandai Namco Entertainment, um jogo de RPG e ação que está disponível aí para Android e iOS, fechou? O jogo tem disponível aí a versão japonês e a versão em inglês, beleza? Ele foi lançado no dia 14 de julho de 2016 e conta com atualizações até hoje, rapaziada. Em abril de 2017, o jogo anunciou 10 milhões de downloads. Um ano depois, 15 milhões de downloads. Ou seja, esse jogo faz bastante sucesso até mesmo nos dias de hoje. E ainda conta com suporte, claro, nesse centro de conexão com a internet para você estar jogando. Pesa 70 megabytes. Muito bacana aí o primeiro jogo para a franquia de celulares aí, o Naruto Shippuden Ultimate Ninja Blazing, fechou? Quem quiser fazer o download, tá aqui na descrição. Esse foi o primeiro jogo aí que tivemos oficialmente para celular de Naruto, fechou? E rapaziada, o segundo jogo dessa lista é muito conhecido por vocês, conhecido, claro, pela maioria dos fãs de Naruto aí que gostam dos jogos mobile desse anime, fechou? É nada mais nada menos que Naruto Ultimate Ninja Storm, o Naruto Mobile para celulares, fechou? Muito bacana, rapaziada, ele lançou aí em 2016, fechou? Por volta aí do finalzinho de 2016, entre setembro, aí nessa faixa, foi lançado o Naruto Mobile e ele conta com atualizações até hoje, rapaziada. Infelizmente, não tivemos nenhuma versão aí global, né? Somente é a versão chinesa, que a gente pode jogar aí, mas infelizmente fica com um ping um pouco alto, né? Mas, mano, nada que tire a beleza do game. E galera, o Naruto Mobile começou bem simples, o modo história, modo PVP e muito mais. Hoje conta com vários personagens, várias atualizações, conta com constante atualizações, modo história Naruto clássico, Naruto Shippuden, vai até a Guerra Ninja, beleza? Em determinadas batalhas, você libera vários personagens, mano. Então, o Naruto Mobile é um game nada mais, nada menos que um game muito completo, rapaziada. Um jogo muito fiel mesmo ao anime. É como se fosse uma versão Storm pra versão mobile, beleza? O próprio nome dele já diz. Até hoje os brasileiros esperam uma versão aí para Android oficialmente na Google Play, mas infelizmente ainda não está disponível no nosso país e não tem, claro, nenhuma previsão para lançar esse jogo aí que é de 2016 e até hoje em 2021 não chegou sua versão global aí pra gente, fechou? Mas é muito bacana o game, rapaziada. Quem quiser experimentar e fazer o download, confere aqui na descrição que eu deixei o link pra vocês, fechou? E rapaziada, pulando de 2016 para 2017, veio nada mais nada menos que Naruto vs Boruto Ninja Voltage, beleza? Dessa vez com a continuação aí do anime, uma continuação aí do anime Boruto, beleza? Veio o jogo de Naruto vs Boruto Ninja Voltage. Ele saiu no ocidente primeiro com o nome aí de Naruto vs Boruto Ninja Borutage. Logo após seu lançamento global, mudou de nome e foi lançado no dia 22 de novembro de 2017, rapaziada. Um jogo muito bacana, um RPG clássico que lembra muito também o Naruto Impact do PSP, né?
E rapaziada, não tem muito o que falar desse jogo. Ele conta com modo história, conta com vários personagens, uma vasta lista de personagens aí. Um mundo aberto aí, meio que um mundo aberto em 3D, beleza? A câmera, os gráficos são bem da hora. Infelizmente necessita de conexão com a internet, mas o jogo não é tão pesado e vale a pena você experimentar aí, beleza? No ano de 2017, muitos diziam que esse foi o melhor jogo lançado, beleza? O que vocês acham, mano? Qual o melhor jogo na sua opinião dessa lista? E eu vou ler todos os comentários aí, tamo junto, download na descrição. E bora pro próximo. E rapaziada, no ano de 2018 foi lançado aí a versão de Naruto Online Mobile, beleza? Esse jogo que já vinha aí no PC, beleza? Um jogo de navegador RPG, teve sua versão oficial também lançada no Ocidente, beleza? Infelizmente ainda não temos aí uma versão global, mas já podemos jogar, você encontra o download aqui na descrição pelas lojas aí do TapTap e dentre outras, fechou? O jogo é o primeiro e único RPG de Naruto Online no mundo a ser oficialmente licenciado pela Bandai Namco Entertainment. Isso falando aí da versão de Naruto Online do PC, né, mano? Do navegador. Já o Naruto Online Mobile já veio aí nessa lista de jogos, né? No meio dessa lista de jogos. E nesse jogo você vai reviver as principais cenas do anime, beleza? Com as vozes originais dos dubladores. Os modos de jogo tem modos para um e para vários jogadores, beleza? Você pode jogar imediatamente aí com a sua conexão com a internet. Não é tão pesado e você vai curtir demais, porque o gráfico tá bem da hora. E arrisco a dizer que tá bem melhor aí do que a versão de navegador do PC, rapaziada. Então vale a pena você testar. Download na descrição para jogar Naruto Mobile, Naruto Online Mobile. Você precisa de conta no eChat ou QQ, beleza? Infelizmente tem esse pequeno detalhe aí, mas o download tá aqui na descrição. Sempre trago esses jogos aqui no canal em vários top jogos aí de Naruto. Então recomendo demais, sempre recomendo aí esse Naruto Online Mobile, fechou? E rapaziada, o próximo jogo aqui da nossa lista é Naruto vs Boruto Ninja Tribbles, um jogo lançado em 2020, meio que um RPG por turno, mas dessa vez o diferencial dele é que você pode batalhar um duelo 3 vs 3 aí, uma batalha em equipe com os melhores, os principais personagens aí da série Naruto Shippuden pra você, fechou? Esse jogo aqui, rapaziada, trouxe algumas novidades no estilo gráfico, o gráfico é bem bonito, as cenas, os golpes são bem bacanas, mas infelizmente, na minha opinião aqui, esse é um dos que mais fica pra trás no geral, né, rapaziada? O jogo não é tão assim falado, não tem uma avaliação tão alta, e você que é fã de Naruto, é bem provável que você não curta esse tipo de jogo aqui. Eu particularmente não curto muito, eu acho que temos outras opções e poderíamos também ter uma inovação diferente do que foi Naruto vs Boruto em pleno 2020, fechou? Então rapaziada, quem quiser fazer o teste, o jogo necessita de internet, o jogo é leve, é bem otimizado e vai funcionar aí na maioria dos celulares Android. Porém é um jogo online RPG por turno que tem um diferencial de batalha equipe de 3 vs 3, né? Vários personagens, vários golpes novos aí exclusivos para o jogo. Tirando isso, rapaziada, o jogo infelizmente aí é um dos mais fraquinhos dessa lista e foi um dos mais recentes lançados aí. E beleza, rapaziada, pra finalizar nossa lista 2019, veio a primeira beta aí de Naruto Slugfest. Lançou sua beta aí, lançou com alguns servidores disponíveis, eu trouxe a gameplay aqui pra vocês. E esse jogo, rapaziada, é um RPG 3D mundo aberto, no qual você vai poder jogar aí no mundo de Naruto, beleza? E mano, é muito da hora, rapaziada, vale a pena demais você baixar. Infelizmente não temos ainda o lançamento da versão global. Foi programado para o ano de 2020, mas infelizmente foi adiado o lançamento e até hoje não temos nenhuma data prevista aí de quando vai lançar a versão global ou se vai lançar, né, rapaziada? Chegou agora também o Naruto Slugfest X no ano de 2021 e trouxe aí uma beta também, na verdade não é beta, já é um lançamento oficial com servidores aí disponíveis da Malásia, de Singapura e dentre outros países. Infelizmente nada de chegar pro Brasil, esse jogo rapaziada que com certeza é um dos melhores, se não o melhor jogo de Naruto, Naruto Slugfest X, que agora mudou o seu nome, mas continua com o mesmo propósito, um jogo RPG 3D de Naruto clássico, fiel ao anime, licenciado pela TV Tóquio, que conta com cenas do próprio anime, e você vai, mano, você vai jogar no mundo aberto de Naruto, mano, totalmente 3D, vai poder escolher seu personagem, andar com Naruto e realizar várias histórias. Mano, o game é clássico e conta com gráficos excepcionais, rapaziada. Com certeza
Vale a pena você baixar. Por enquanto, a versão do Slugfest X está funcionando aí sem o uso de VPN. Você pode baixar, mas infelizmente o ping fica nas alturas, fechou? E, mano, basicamente é isso aí. Quem quiser testar esses jogos, comenta aqui qual o melhor na sua opinião. Essa foi a evolução dos games de Naruto aí para Android de 2016 até 2021. Esses são os lançamentos oficiais aí que a gente teve. Essa evolução aí desse trajeto de Naruto aí para os smartphones, fechou? Se você curtiu, deixa o like. Se é a sua primeira vez aqui no canal, já se inscreva aí. Importante demais a sua inscrição. Se inscreva aí que a gente tá rumo a 600 mil inscritos. E, mano, siga em todas as redes sociais. Qualquer dúvida também, chama no Instagram. Tá aqui todos os downloads pra vocês. E, mano, se vocês quiserem de outros animes, a evolução de outros jogos para Android, deixa aqui nos comentários, com certeza eu vou trazer. Tô pretendendo trazer a evolução dos games de Dragon Ball também para Android. Então deixa aqui nos comentários a sua opinião. Tamo junto, vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Até a próxima e fui!